aproveitar os bons momentos da vida. Dom Jaime Loteamento, às margens do rio Sucuriú. Lotes de ranchos a partir de 361 metros quadrados, a 10 minutos do shopping. Pronto para construir, iluminação pública e rede elétrica, rua interna pavimentada, rede de água individualizada por lote. Dom Jaime Loteamento, às margens do rio Sucuriú. Informações direto com o proprietário no WhatsApp 67981525079. Construa sua felicidade aqui. FM e TVC HD, RCN Negócios, com André Milton. Olá, esse é o nosso RCN Negócios, como vão? Estou recebendo hoje Marcos Barbosa, Marcos que é proprietário da Ultina Empreiteira. Marcos, meu amigo Marcão. Meu amigo Milton. Obrigado por ter vindo, obrigado por ter aceito o convite. Eu que agradeço o seu convite, é uma honra para mim estar aqui. Então, deixa eu te falar uma coisa. Para quem é de casa e não sabe ainda, a Otino, hoje ela atua principalmente na manutenção de estradas rurais, né? Hoje são 75 funcionários, vocês estão com mais de 50 equipamentos. Só para a gente contextualizar a empresa. Você é de Três Lagoas, né? Filho do seu Pedro Barbosa da Silva, saudoso seu Pedro, fundador do supermercado Nova Estrela. Cresceu respirando o comércio, Marcos? Nasci dentro do comércio, nasci em Três Lagoas, como meu pai sempre falava, nascido e criado, né? Então, é uma honra ser filho do seu Pedro Barbosa, do diácono Pedro Barbosa, uma pessoa maravilhosa que a cidade toda conhece. E nasci dentro do comércio, realmente, aprendi muito no começo da minha vida, né? Desde a máquina de arroz do seu Pedro? Desde a máquina de arroz, a máquina Nova Estrela, que depois virou supermercado, mas... aprendi bastante. Lá foi realmente o meu primeiro aprendizado do comércio, meu primeiro feeling de comércio foi com meu pai. E joia. Bom, desde jovem trabalhando, anotei aqui que com 22 anos você já era funcionário do Grupo Ramires, né, que atuava na área de floresta e na área e também faziam carvão, né? E você foi gerente do posto de combustível ali, do posto Nelore, né? Mas conta como é que foi essa caminhada profissional tua até surgir a grande chance da sua vida. Então, eu trabalhando na Ramires, eu era comprador, fazia compras. E eu era um cliente do Auto Elétrico Avenida, que é do Milton Aquirotino, meu amigo Milton Otino. E aí ele sempre me observando, desde a máquina, da máquina de arroz com meu pai, era cliente da máquina, e aí me observando. Aí ele viu que eu saí da máquina por outros motivos e fui morar em Cuiabá, lá no Mato Grosso. Quando eu voltei, eu entrei na Ramires para trabalhar. E ele me observando, porque eu era cliente dele como Ramires. Quando eu saí da Ramires, houve um problema muito sério na época de corte de verba federal. E aí o Milton continuou me observando. Aí eu saí da Ramires. Quando eu fui apresentar o novo comprador por todas as empresas, eu me ofereceram 5 vagas de emprego em 5 locais diferentes. Então, eu optei em trabalhar no posto, né? Porque eu achei que era mais seguro. Você tinha 22 anos, era jovem, né? Muito jovem, talvez até um pouco menos, 21. É. Com 22 eu já era sócio do Milton. Então, era muito jovem, mas eu precisava trabalhar e eu já tinha pelo menos 2 filhos nessa época, né? Tinha que correr. Então, fui trabalhar no posto, Deus encaminha as coisas certas para a gente e o Milton começou a passar pelo posto. Era caminho dele, ele parava de manhã ali, 5h30, 6 horas da manhã, eu já estava ali. A gente batia um papo, tomava um café e um belo dia ele me ofereceu... Você topa trabalhar comigo? Eu lembro da minha resposta como se fosse hoje. Não interessa quanto eu vou ganhar nem o que eu vou fazer. Trabalhar com você, para mim, é um sonho. Então, ele era um amigo da família, já conhecia você? Já conhecia, porque a gente tinha amizade na máquina, já tinha amizade quando eu trabalhava na Ramires, que eu era cliente dele, e depois no posto. Aí ele me observando desde o tempo da máquina de arroz, ele criou coragem, na realidade. Ele até fala assim, ó, eu estava com vontade, mas não tinha coragem.
Aí criou coragem e falou assim, você topa trabalhar comigo? Na hora eu respondi que não me interessava o que eu ia fazer, nem quanto eu ia ganhar. Aí ele falou, não, deixa comigo, eu vou montar um negócio pra você tomar conta. Ele, nem ele sabia o que ia fazer. Ah, ele queria estar com você. Ele sabia que eu tinha um potencial, ele acreditou em mim. Tá. Então, se ele acreditou em mim, quem sou eu para não acreditar em mim, né? Bom, e aí como é que foi seu começo na Otino? Então, e com o Otino? Foi com, começou com, uma, com um negócio pequeno, uma loja. É, ele montou uma loja de bateria, que é, existe até hoje ainda, que não sou sócio mais. Mas ele falou, ó, vou te montar essa loja de bateria e você vai tomar conta. Falei, mas eu não entendo nada de bateria. Ele falou, não tem problema, eu te mando para a fábrica lá em Bauru, você vai ficar lá uma semana, 15 dias, trabalha mais um pouco comigo aqui no meu auto elétrico e aí você, na hora que estiver pronto, você toma conta. Eu lembro que as três primeiras compras, ele me ajudou. Aí, eu, na quarta compra, eu falei para ele, aí, o que, que eu vou comprar? Ele falou assim, ó, se vira. Olha você, só. Você tem que andar sozinho com as suas pernas, eu não posso ficar te ajudando... Todo dia eu te mostrei o que você tem que fazer, você tem que ver o que vendeu e ir repondo a mercadoria e ir trabalhando. E correndo atrás de vender, é lógico, né? Então, o que, que eu fazia? Eu abria no horário comercial normal e atendia também no horário expansivo, mais sábado à tarde, às vezes domingo de manhã eu abria, colocava um telefone na loja para as pessoas que não tinham acesso à bateria sábado à tarde ou domingo, eu tinha um telefone para ligar para a gente fazer uma emergência, né? E sempre a gente com muita honestidade. Eu lembro de casos de pessoas que foram lá comprar uma bateria e eu falava assim, ó, a sua bateria não está com problema, o problema é no seu carro. Então não adianta eu te vender uma bateria e você continuar com o problema. Ganhar a confiança, né? É. Mas assim, pegando um gancho no que você falou, então um jovem de praticamente 20 e poucos anos, né? Você começou já confiante, você começou mais com medo e outra coisa que eu pergunto, qual foi assim o segredo para você ter dado tão certo nesse início? André, o segredo, principalmente no começo, é você ter um pouco de medo mesmo, você tem que, não pode, porque até esse local aqui, que o Milton montou a casa de bateria, tinha uma síndrome lá que nada que montava lá ia para frente. Olha só. Tudo que montava lá quebrava, ficava 6 meses quebrava, ficava 1 ano quebrava, aí até que ele montou a casa de bateria para tomar conta, eu falei, eu tenho que quebrar isso aí. Né? Deus vai me ajudar que eu vou conseguir. Quebrar esse ciclo, né? Quebrar esse ciclo, então... A gente pegou firme e eu não tinha preguiça, né? Era eu e um funcionário só. E a gente pegou firme. O segredo é trabalhar. Não tem outro segredo. Provavelmente um comércio pequeno e um comércio que tem muita concorrência. E aí, né? Você comentou de trabalhar domingo, sábado. Tem a questão da disponibilidade também, né, Marcos? Você tá sempre disposto e disponível a qualquer hora nos momentos que os outros não estão dispostos, né? Exato, porque os meus concorrentes eram grandes, eram fortes. Tinha poucos, que tinha 2 ou 3 só, né, que vendia bateria na época aqui em Três Lagoas. Então eu falava, bom, se está todo mundo fechado, eu tenho que estar aberto. Para a pessoa que precisar de uma bateria, então é disponibilidade, comprometimento mesmo. Porque a minha ideia, a minha vida inteira de empresário é sempre resolver o problema dos outros. Eu resolvendo o problema dos outros, com certeza essas pessoas vão lembrar de mim na hora que ele precisar novamente. Mesmo sendo no horário comercial. Você me contou que vocês não só vendiam bateria, mas vocês também começaram a fabricar, a recondicionar, etc e tal. Ninguém pensou em ter um caminhão e ninguém, em nenhum momento, foi planejado em muito menos ter uma empreiteira, né? Como é que foi o nascimento da Otino Empreiteira? Essa história é bacana. Essa história é muito boa. Como a gente reformava e fabricava bateria nova e reformava bateria usada. Naquela época tinha muito isso, hoje em dia não tem mais. Então eu tinha que ir uma vez por mês em Londrina, no Paraná, buscar material e, consequentemente, eu teria que levar as baterias velhas para a fábrica para eles recondicionar também, derreter lá e fazer o recondicionamento das baterias. E eu trazia material para reformar e para fabricar. E aí o Milton, com a inteligência ímpar dele... Ele falou assim, a gente pode comprar um caminhão e colocar uma caçamba. Por quê? O caminhão caçamba, você pode carregar uma terra aqui, fazer um servicinho ali durante um mês, uma vez por mês, você põe o material dentro do caminhão, vai para o Paraná, volta, vai carregado, volta carregado, chega aqui, põe um motorista para trabalhar e fazer carregamento. Ou seja, usava muito pouco, porque o caminhão era só para levar as baterias, trazer produto e tal, e aí ele ia ficar a maior parte do tempo ocioso. Ocioso, exatamente. Então a gente já otimizou
no tempo ocioso para fazer esse transporte de terra, fazer um aterramento, fazer uma, e um aí frete. Começou a fazer uns servicinhos. Começamos trabalhando já com o caminhão, né? E aí foi tão bom o negócio que o próprio Milton pensou: um caminhão está sendo pouco, então vamos comprar mais um para poder, a gente, com dois caminhões, a gente consegue, né, agilizar mais. Se é 10 viagens, cada um dá 5, já está resolvido. Então, aí comprou o segundo caminhão depois de algum tempo. E aí foi crescendo. Foi crescendo. Foi crescendo até que parou o transporte de sucata, parou. Acabou esse negócio de reformar a bateria. O negócio foi Aí o negócio já do serviço do caminhão já começou a ser maior do que a própria bateria. Exato. Em 1994, a gente abriu a empresa. Por quê? Porque a gente sentiu necessidade. As pessoas falaram: ah, eu quero uma viagem de terra, mas eu preciso de uma nota fiscal. Então, nesse momento, a gente trabalhava meio só para... né, mais informal. O time bem informal mesmo, né? Mas aí começou a crescer e as pessoas: ó, preciso de nota. Então, a gente abriu a empresa. A rotina empreiteira foi iniciada em 1994. Aí, em 99, vocês começaram com, talvez, também a primeira grande oportunidade da empresa, uma grande obra que existia em Três Lagoas, que era o gasoduto, né? E vocês conseguiram pegar, parece que um serviço pequeno lá, é isso? É, o que aconteceu foi o seguinte, né? Nessa empresa, quando nós abrimos ela, tinha um sócio. E esse sócio ficou mais ou menos uns 5 anos trabalhando e essa empresa não evoluía. Ela fazia o serviço, mas sempre ficava mais parada do que trabalhando. A gente percebeu que o negócio, que é, para nós era muito bom, começou a ficar meio ruim. Aí o Milton falou: ah, vamos encerrar essa empresa e continuar a nossa vida, né? Aí nós compramos a parte desse sócio e vamos encerrar a empresa. No momento que a gente estava mexendo com a documentação, a Tequinte apareceu. Apareceu uma pessoa e falou: olha, a Tequinte está precisando de 5 caminhões. Você tem 2, eu tenho 3, vamos trabalhar? Aí eu e o Milton, nós pensamos, falei: bom, é 15 dias de serviço só, mas a empresa está aberta ainda, vamos trabalhar esses 15 dias, né? Esses 15 dias se tornaram 9 meses. Aí foram 9 meses... Vocês trabalharam para a Tequinte. A Tequinte, trabalhando firme. E no gasoduto Brasil-Bolívia, só para o pessoal lembrar. Exatamente. E, inclusive, antes de terminar esse contrato, nós compramos já um outro caminhão. Ficamos com 3 caminhões. E aí depois nós compramos uma pá carregadeira também, porque a gente já sentiu necessidade de uma pá carregadeira para poder carregar. E a bateria já era passada. Bateria, eu estava nas duas empresas, né? chupando cana e assoviando ali. Corre para lá, corre para cá, mas eu tinha minha equipe já na bateria, que já não era sozinho. Então, a gente já conseguia tomar conta das duas empresas nesse período. E nessa época, vocês eram pequenos. Tinham 2 caminhões, 4, 5 funcionários, no máximo, né? No máximo, isso. Bom, vocês começaram a crescer até que em determinado momento vocês chegaram, enfim, no setor florestal, né? Como é que eram as principais atividades, como é que foi a entrada no setor florestal e como é que eram as principais atividades no setor florestal naquela época, Marcos? Olha, tudo que era bucha, eles mandavam para nós, né? Porque como a gente não tinha contrato nesse momento, a gente só fazia serviço spot. Então, serviço spot, o que que é? Tem uma bucha aqui, aí chamava o Tino. O Tino ia lá e resolvia o problema. Tinha um outro serviço. E a rotina ia lá e resolvia. Então, aí nós ficamos aí em torno de uns 5 anos trabalhando só serviço spot, só serviço que eles necessitavam e não tinha quem fizesse, a gente ia lá e fazia. E sempre aparecendo, mostrando o serviço que a gente sabia fazer, mesmo com as máquinas bem antigas e equipamentos depreciados, mas a gente tinha condições de fazer o serviço bem feito porque a gente tinha capacitação. Então, a gente tinha know-how, né? A gente não tinha equipamento, mas tinha know-how. Então, o pessoal, na época, Chanflora, VCP, ia dando serviço para a gente ia ali sofrendo um pouquinho, mas fazendo. Sofrendo e fazendo, mas é o jeito de entrar numa grande empresa. A gente até não imaginava que ia conseguir um dia um contrato fechado, né? Assim, para trabalhar o mês inteiro. Mas, graças a Deus, a gente conseguiu mostrar o serviço que eles precisavam. E a gente foi criando uma confiança dele na gente e a gente realmente conseguiu fazer. Você me contou uma história interessante, né? Porque essas empresas, normalmente, elas têm parceiros quando chegam numa cidade com empresas maiores e tal. E no começo acabaram não dando conta de montar uma pista e você acabou acudindo o pessoal, não foi isso?
Isso já foi em 2009. Em 2009, a empresa falou para a gente que tinha chegado uma empresa de grande porte, né, em Três Lagoas, e que essa empresa iria assumir todo o escopo de manutenção de estrada na época. E aí dispensou nós. Aí, na época eu tinha 14 funcionários, dispensei 10 funcionários, fiquei com 4, inclusive eu pegava um caminhão, o Edivaldo pegava outro e a gente ia trabalhar. Né? Até que 15 dias se passaram e o gerente da empresa na época, que eu acho que era a VCP, me ligou dizendo, a empresa que está aqui não está conseguindo fazer uma pista de pouso para os aviões que passam adubagem, veneno, essas coisas. Dos aviões agrícolas. Dos aviões agrícolas. E o avião precisa de uma pista bem, bem lisinha. Né? E o pessoal estava acostumado conosco, o pessoal do avião. Aí foram lá de caminhonete e falou, aqui não tem como aterrissar. Se aterrissar aqui o avião vai acidentar. Aí eles chamaram nós e nós fomos lá e refizemos a pista de pouso. Quando o pessoal do avião ficou sabendo que nós tínhamos lá feito a pista de pouso, reformado ela, ele falou, não, eu já vou de avião, eu sei que são bons. Então já foram de avião, já aterrissou, falou, tá perfeita. Aí depois dessa pista de pouso mandaram nós para outra pista de pouso, que também estava com dificuldade. E aí todas as áreas que eles foram abrindo precisava de pista de pouso, você começou a assumir. Sim, aí nós não saímos mais da empresa, aí nós ficamos lá até hoje, até se Deus quiser. E assim, o que eu acho interessante, até o pessoal de casa entender, no começo as empresas de celulose iam montar o seu maciço florestal e essa fazenda, que era de pecuária na época, né, até hoje, mas você precisava transformar, ajudá-los a transformar em algo transitável, ou seja, precisa abrir estrada, precisa abrir ruas, como é que... O trabalho inicial era isso, era abrir um negócio bruto do nada, você fazer com que eles conseguissem transitar ali dentro, é isso, Marcos? Exatamente, inclusive, nós não, a Fibra na época, a Suzano... O VCP, depois VCP, foi Fibra, Suzano. Eu não lembro, vamos chamar porque... tudo de Suzano. Vamos chamar de Suzano, que é o que é hoje, né? Eles instalaram na nossa máquina um rastreador que a máquina não, praticamente não precisava de operador. Ela colocava no computador da máquina e a máquina ia acompanhando aonde que tinha que ser a estrada. Então, o que aconteceu? O operador ficava lá só porque, de repente, aparecia uma árvore lá no meio e tinha que desviar dela. Mas a máquina ia sozinha. Ela ia fazendo as curvas, tudo. Por quê? É uma abertura de estrada. Não, não tem como ir uma pessoa na frente com a topografia para mostrar onde que tem que abrir. Então, isso aí é uma coisa que agilizava bastante. E ali começou o seu grande contato com a tecnologia também, né? Exatamente. Bom, hoje, né, nós estamos falando em 75 funcionários, já 50 equipamentos, né? Você tem hoje os desafios já dos pentatrem, do hexatrem. Hoje, o grande trabalho de vocês é a manutenção das estradas, seja as vias internas, seja as externas. Você trabalha hoje, todos esses caminhões de madeira que transitam, você é o cara responsável hoje, você e a sua empresa, por deixar isso em boa condição, é isso, Marcos? Lembrando que dentro da Suzano hoje tem 4 ou 5 empresas similares à nossa, então, lógico, a gente sozinho não conseguiria. Sim, sim. Então, os Pentas e o Hexa, realmente, as primeiras estradas do Penta e do Hexa, quando eles começaram a rodar, a Otino que fazia a compactação, elevação... São 200 toneladas em cima de areia com um pouco de terra, né? Às vezes mais, né? Às vezes mais. Então, assim, é um desafio muito grande, porque, inclusive, alguns topos, né, que a gente chama, a subida, o caminhão não conseguia fazer. Ou a gente tinha que arrastar esse caminhão ou abaixar o topo. Você imagina, eu pegar uma escavadeira e vários caminhões lá e ir escavando para diminuir a subida, para não precisar arrastar todos os caminhões toda vez. Então, várias vezes nós fizemos isso. Vai tirando o topo para poder dar um ângulo suficiente para o caminhão subir. E na época de colheita e de transporte, o seu trabalho em determinadas fazendas deve ser constante, né? Porque tem um período que a fazenda fica só crescendo a madeira, mas o período que eles estão lá transitando direto é onde você está também dando todo esse suporte. Exatamente. Chuva. É lógico que quando chove, as estradas danificam mais, né? Inclusive, até quando chove, geralmente eles até param os caminhões, porque fica impossível de andar. Mas um caminhão que tiver lá que passar, já se destrói. A gente tem que ir lá e consertar. Mas a manutenção, mesmo na época que não está chovendo, ela é necessária. Porque não tem barro, mas tem buraco.
E aí também tem a questão da poeira. Então, tem lugar que tem comunidade, que os caminhões pipa têm que estar umectando, né? Tem que estar molhando a estrada para poder não fazer poeira. A gente não tem ideia do que tem por trás disso tudo, né? É um aparato muito grande, né, Marco? Bom, eu tenho uma curiosidade, e eu já perguntei para alguns aqui, sempre faço essa pergunta, como é que é trabalhar para as grandes empresas, né? Você vai contar um pouquinho para nós, mas depois do nosso intervalo. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Lotes de ranchos a partir de 361 metros quadrados, a 10 minutos do shopping. Pronto para construir, iluminação pública e rede elétrica. Rua interna pavimentada, rede de água individualizada por lote. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Informações direto com o proprietário no WhatsApp 67981525079. Construa sua felicidade aqui. O Grupo RCN acredita que 2021 é o ano da transformação de toda a cadeia produtiva após um ano tão conturbado quanto 2020. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. A iniciativa Compra em Três Lagoas visa incentivar a compra local para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente e que os nossos empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Apoio Sindi Varejo, Sindicato do Comércio Varejista de Três Lagoas. Age Três Lagoas, mais empreendedora. Prefeitura Municipal de Três Lagoas, desenvolvimento para todos. ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. E Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Compre em Três Lagoas. Bom para a cidade, bom para você. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Estamos de volta com o nosso RCN Negócio com Marcos Barbosa, da Utina Empreiteira. Mas antes, nós temos um recadinho para vocês. O sorteio final do caminhão de prêmios. O grupo resolveu estender para o mês que vem o sorteio, até para que o Três Lagoense, no mês do consumidor, possa ajudar e auxiliar o comércio local fazendo suas compras e auxiliando nesse momento tão difícil o nosso comércio. Então, sorteio fica para o mês que vem, no dia 10, caminhão de prêmios do Grupo RCN. Marcos, nós estávamos falando antes do intervalo que trabalhar para as grandes não é para qualquer um, né? Então eu queria saber como é que é trabalhar para essas grandes empresas. E existe um programa, né, que foi montado também pelo Grupo S, pelo IEL, que é o Programa de Qualificação dos Fornecedores, que é o PQF. Qual foi o papel também do PQF no crescimento da Utina? André, eu costumo dizer que existem duas empresas, uma antes do PQF e outra depois do PQF. Pra você ter uma ideia, até o meu escritório eu tive que mudar de endereço por causa do PQF, porque eu não tinha espaço físico para organizar a empresa como necessitava. O PQF, assim, para quem é de casa, né, é um programa que auxilia as empresas que prestam serviço para as grandes empresas em toda a sua gestão, em várias questões financeiras, não é isso, Marcos? Eles auxiliam nos controles. Então, é só para a gente saber o que é o PQF. E o Marcos está no PQF, nesse programa, desde 2010, é isso? Mais ou menos desde 2010. Então, como é que é trabalhar para o grande e o que, que o PQF fez com vocês? Então, o PQF, ele nos ensinou. Porque eu, desde os 22 anos, eu sou empresário, mas sem uma qualificação de profissional formalizado. A gente é meio brutão mesmo, né? Então a gente viu uma necessidade de fazer o PQF, até porque a Suzano, né, exigia que a gente tinha esse programa, que seria como se fosse o ISO, né? O ISO 9000. Programa de qualidade aí. É qualificação mesmo. É. Então, ó, quem não tiver aí o PQF não vai poder prestar serviço na empresa. Então, a gente foi meio que na marra. Só que hoje eu não vejo a empresa mais sem todas as qualificações que a gente realmente precisava. Ela decolou com o PQF?
Completamente. A empresa decolou muito e a gente hoje é, tudo é feito conforme o PQF exige. Então, realmente, é outra empresa. E trabalhar para as grandes, como é que é? É um desafio, né? Um desafio muito grande, porque exige muito de documentação, exige muito de segurança no trabalho, exige muito de tudo. E também exige muito custo baixo, porque as grandes sabe-se que ela sempre precisa... Tem que otimizar seus custos também. Exato, otimizar o custo. Como eu também, eu costumo brincar assim, eu já sei o que eu ganho, então agora eu tenho que gastar menos. Exatamente o que a Suzana deve fazer. Eu já sei o quanto eu vou vender a celulose, então eu tenho que gastar menos. Então, aperta a gente aperta os nossos fornecedores e assim a gente vai. O que não dá para a gente mexer é funcionário e imposto. Isso aí a gente não tem como mexer. Mas a gente aperta fornecedor mesmo, a gente economiza o máximo que a gente consegue, porque é a forma que a gente tem de sobreviver. Trabalhar com eles, então, acabou te fazendo crescer pela exigência e pela qualificação que você foi obrigado a fazer também, né, Marcos? Além da qualidade e da competência de vocês. Exato. Em um certo momento, eles exigiram que a gente colocasse só equipamento gabinado, com ar-condicionado, coisa que eu não tinha na época. Então, equipamento gabinado, com ar-condicionado e funcionários capacitados, tudo isso custa dinheiro, e não é pouco dinheiro. Mas a gente tem, graças a Deus, a gente tem nome, tem crédito, vamos fazer dívida, né? Vamos comprar, vamos... E aí a gente conseguiu sobreviver lá dentro por isso, porque a gente tem crédito, a gente teve condições de fazer tudo que eles precisavam da gente. Ô Beto, coloca para mim a foto 1 aí, eu visitei a Otino e achei interessante, assim que eu entrei, essa foto. 3.696 dias sem acidentes. Essa foto eu tirei dentro da empresa, né? Nós estamos falando em mais de 10 anos. Foi a foto que eu vi dentro da empresa a hora que eu cheguei lá. 10 anos sem nenhum acidente. Segurança do trabalho, Marcos. O que, que isso é importante? Quanto isso é importante para a Otino? A gente costuma dizer que a segurança no trabalho é a base de tudo. Porque eu tive o último acidente em janeiro de 2011... já fazem mais de 10 anos, e a gente percebeu que é uma dor de cabeça muito grande, sem falar no funcionário que acidentou. E nesse caso nosso, foi a pontinha do dedinho, não foi nada assim que a pessoa correu risco de morrer. Pegou, acidentou a pontinha do dedo, do dedinho mindinho, e a gente ficou mais de quase 5 anos sofrendo no sentido de a empresa sempre cobrando, ó, você teve esse acidente, aí usava esse acidente de exemplo. Então, é muito ruim para a gente ter que explicar um acidente com vítima, né? É lógico, de 2011 para cá nós tivemos acidente? Sim, mas graças a Deus, só com danos materiais. A gente não teve acidente com vítimas. E estamos falando de uma empresa com 50 equipamentos, 75 funcionários e que tem manuseio de veículo pesado, tem trabalho no campo. Tem rodovia que a gente tem que levar o pessoal e voltar. Então, a gente, todos os equipamentos nossos são rastreados, né, para evitar excesso de velocidade, porque realmente a gente preza muito pela segurança. A gente não aceita um funcionário que não tenha cultura de segurança. E eu achei bacana você me contando que uma das coisas que o PQF te ajudou, né, a chegar no empresário que você é hoje e a empresa chegar onde chegou. Né? Que no começo você não sabia direito nem o que era EPI, né, Marcos? Não, eu tive que buscar informações. Quando a empresa me pediu, ó, se você, a partir de hoje, é obrigatório o uso de EPI. Falei, tudo bem, mas eu vou saber o que é isso. E, infelizmente, eu não tinha noção. Hoje, graças a Deus, a gente já... Tem programas de prevenção, tudo isso. Tem até CIPA, tudo até pela quantidade de funcionários, tem tudo. Ô, Beto, coloca a foto 2 aí. Olha só quando o Marcos começou, como é que era um equipamento que ele ia para o campo. Não é exatamente essa foto, tá? Eu peguei essa foto na internet, mas o modelo era esse. Né? Graças a Deus, dessa eu não tenho mais. E vamos passar para onde o Marcos chegou, né? Ele teve que evoluir e hoje são equipamentos totalmente diferentes, com proteção, seguindo todas as normas, ar-condicionado. Ali tá o equipamento. São equipamentos caros, né, Marcos? Caríssimos. São caros, mas são eficientes, né? Então, a gente precisa hoje sempre estar otimizando, comprando os equipamentos mais modernos para poder
conseguir fazer o serviço como a empresa precisa. Você me falou que um equipamento desse custa praticamente R$500.000, né? A maior dificuldade ainda é a falta de cuidado das pessoas com a própria segurança, você acha? André, é o seguinte, realmente, o funcionário, às vezes, corre risco e não precisa correr. Só que, geralmente, quando a gente percebe que o funcionário ele tem essa dificuldade de se proteger, geralmente, eu não fico com ele. Porque eu acho assim, se a pessoa não cuida da própria vida, ela vai cuidar do meu equipamento, vai cuidar de outra coisa, então, não serve para mim. Então, a gente tem dificuldade de contratação hoje, até eu estou precisando contratar funcionários, mas, assim, a gente, às vezes, contrata, a pessoa fica 15 dias, um mês, dois meses, seis meses, um ano, e a gente começa a perceber que ela não está no foco, ela não está cuidando da própria vida, ou até outros problemas também. A pessoa não tem o cuidado com o equipamento, não tem o... Falta uma cultura, né? Não tem a cultura de fazer bem feito. E a nossa empresa, ela tem essa mania de fazer o serviço bem feito. Se não fizer bem feito, a gente não aceita, a gente manda refazer. Porque a gente tem um nome a zelar dentro da Suzano. Eu gostei de uma frase que você usou, né? Que é a cultura de segurança, né? Você exige isso do seu funcionário. Você busca isso na pessoa. Todos os funcionários têm que ter cultura de segurança. Eu ainda brinco assim, você não tem cultura de almoçar todo dia? Então tem que ter cultura de segurança. Se você parar de comer, você vai morrer. Se não ter cultura de segurança, você também pode se acidentar. Muito bacana. Bom, em determinado momento, o seu Milton Tino se aposenta, né? E muita gente fala pelos quatro cantos aí que sociedade não dá certo, Marcos. O Beto também já me falou isso, né? E foram 20 anos de uma sociedade que deu certo, né? Hoje você está completando 14 anos já com seu sócio, Edivaldo, né? Qual que é o segredo? Segredo? Todo mundo sabe, não tem segredo. Segredo, não existe segredo. O segredo é ser honesto. A pessoa respeitar o sócio, respeitar a empresa, ter comprometimento... E zelar pela empresa. Eu costumo dizer que tanto eu como o Milton, como agora eu e o Edivaldo, nós somos empregados da Altino, né? Não somos dono da Altino, somos empregados. A gente tem que fazer o que ela precisa, não o que é bom para mim ou o que é bom para o Edivaldo, o que é bom para mim ou o que era bom para o Milton. A gente tem que fazer o que é bom para a empresa. A empresa é o principal. A empresa ela é a toda poderosa, no caso, porque se eu for fazer, eu quero um carro novo, vou lá e compro, o Edivaldo fala, você comprou, eu também quero. Então, assim, não é assim que funciona. A gente tem que sempre estar reunindo, sempre conversando, alinhando tudo, mas sempre tem a última palavra também, né? A gente precisa ter um norte. É importante, um direcionamento. Um norte para poder... Só que tanto eu e o Milton, como eu e o Edivaldo, realmente a gente não tinha divergência. Ele falava e a gente sempre fala, não, eu penso assim também, como hoje eu e o Edivaldo, ou eu falo, o Edivaldo fala, não, realmente assim é o melhor para a empresa. Então, a gente não tem divergência. Então, o segredo é não ter divergência, mas é impossível. No nosso caso, a gente não está tendo, mas... O segredo, então, é honestidade e confiança. Eu brinco assim, se for 99% confiante, não serve. Tem que ser 100%. Ou confia 100% ou a sociedade vai para bancarrota. Vamos lá, seus familiares e também do Edivaldo, eles trabalham na empresa, né? Eu perguntei isso para o Luiz Carlos da LL no sábado passado, o Luiz Carlos trouxe uma visão interessante de que ele está feliz da vida e foi a melhor coisa que aconteceu na vida dele, foi trabalhar com os seus familiares, né? Como é que é trabalhar em família? Pergunto para você também, e qual que é o principal ingrediente para diminuir os conflitos? Bom... Diminuir os conflitos é muito difícil, porque a gente não tem conflito. Olha só que bom. A gente não tem conflito. Lá, eu tenho dois filhos que trabalham no meu escritório. Né? A minha filha Márcia, que trabalhou quase 10 anos no Banco Bradesco, e agora eu pedi para ela vir trabalhar comigo, que eu precisava profissionalizar mais o meu escritório, e ela veio... Fez um furacão lá. Já faz uns 6 anos que ela está comigo lá, e realmente ela profissionalizou, é perfeito. Meu filho... formou agora engenheiro civil e também ajudou na profissionalização do escritório. E tem a esposa do Edivaldo, né, que é meu sócio, a esposa dele também trabalha com a gente lá. Então, assim, não tem conflito. Cada um faz o seu serviço. Trabalho. Se alguém tiver alguma dificuldade, ou vem em mim ou vai no Edivaldo. E, geralmente, agora quem está tendo dificuldade sou eu, porque eles estão resolvendo tudo. Eles estão assumindo e eu estou sumindo, né? Mas eu estou sempre dando apoio para eles, no que eles necessitam lá. Mas significa que você fez, então, a tarefa certa, Marcos.
Não, né? Acredito que sim, né? Porque se eles estão dando conta do recado, é porque eu... Bom, você também faz parte da gestão do Grupo Nova Estrela, né? Uma empresa da sua família, né? Como é que foi a volta para o Nova Estrela? Fala um pouco também do Nova Estrela e o que significou na sua vida e o que significa. Então, em 2012, meu pai, o Joaquim, né, que era o administrador, meu pai já estava aposentado, resolveu dividir os bens que ele tinha para os filhos, para os 12 filhos. Né? Então, além do meu sócio Edivaldo, eu tenho mais 11 sócios no supermercado. Então, inclusive, até há pouco tempo atrás, muita gente me conhecia na cidade e quando falava que era do supermercado também, até assustava. Eu nunca vi falar que você era do supermercado. Então, hoje em dia, agora, praticamente, muitas pessoas vão descobrir. Quem não sabia vai saber que hoje eu sou do supermercado também. Então, em 2012, ele fez essa divisão dos bens, né? Tanto o supermercado quanto a empresa que é da família de bens. E meu pai, nessa época, ele já estava bem debilitado, né? Nós fizemos uma pergunta para ele, né? Quem que o senhor quer que represente o senhor em uma possível reunião que o senhor não possa participar? Aí ele me escolheu eu como o representante dele. Que bacana. Né? Mesmo o Joaquim sendo administrador, até talvez para poder a gente estar sempre em contato, eu e o Joaquim, então, ele, talvez o Joaquim já representa a empresa. Então, eu representaria meu pai e, graças a Deus, eu venho dando conta de ajudar, né? A empresa cresceu muito de 2012 para cá e imagino eu que, com um pouco da minha ajuda, o Joaquim... realmente ele é o presidente, eu sou vice-presidente, então o que ele precisa de mim, eu estou sempre às ordens, né? Assim, essa profissionalização do grupo, o grupo cresceu bastante nesses anos, né, Marcos? Cresceu bastante, graças a Deus a gente está com um projeto já de mais uma loja aqui em Três Lagoas e só não começou a construção ainda por causa da pandemia, né? A pandemia está... O Nova Estrela é e foi uma grande escola para você, né? Com certeza, lá foi o início de tudo. Meu pai, eu tenho lembranças até hoje da minha adolescência, né, trabalhando com ele, dos ensinamentos dele. Papai, eu sou suspeito de falar dele, porque eu tento fazer 10% do que ele fazia. Se eu conseguir fazer 10% do que ele fazia, eu já estou satisfeito, porque fazer o que ele fazia, acho que ninguém consegue. E... uma outra questão, né? A vontade dele prevaleceu, que era a continuidade da empresa, né? Do Nova Estrela. Na tua visão, então, a vontade de um líder, seja ele o líder ou a líder, né? De uma família ou de uma grande empresa, ela, no final, ela precisa ser respeitada. Essa é a visão que você tem, Marcos? É a minha visão, exatamente. Eu acho que o patriarca, no caso do meu pai, né? Minha mãe também, mas principalmente o meu pai... Ele tinha essa vontade. Eu quero que quando eu morrer, o mercado continue. Ele falava mercado, não falava nem supermercado. Né? O mercado continue. Eu quero que todos os meus filhos sejam donos do supermercado para poder todos usufruírem desse supermercado. E aí ele fez isso em vida. E você vê que ele é tão abençoado por Deus que ele tinha certeza que ele ia fazer isso em vida. Porque em dezembro de 2012, ele assinou a transferência para todos os filhos. Em abril de 2013, ele nos deixou. Então, ele tinha, assim... Faltava isso, talvez. Ele tinha certeza que ele ia conseguir fazer isso antes de nos deixar. Hoje, o país vive um momento muito triste por conta do que tem acontecido com a pandemia. O que mais nós estamos aí pedindo, né, é que essa situação melhore, né? É que as coisas mudem. Dia a dia, a gente vê notícia de pessoas... morrendo, né? E o problema que está tendo também no setor de saúde mundial, né? Então, em termos de saúde, a nossa grande prioridade é esperar que isso tudo aconteça. Como a gente está aqui nesse momento também falando de negócios, aí eu pergunto em termos de negócios, as coisas vão melhorar, Marcos? Você é otimista? Sou muito otimista com o nosso país, sou muito otimista com a nossa cidade. Eu acho que... acho não, tenho certeza. Nosso país... vai se transformar depois que passar essa pandemia, depois que conseguir estancar ela, vacinar a maioria da população, que acabar efetivamente essa pandemia, nosso país vai crescer muito. Já era para ter crescido muito.
Só infelizmente a pandemia chegou e acabou dando uma segurada. Mas eu tenho muita confiança, eu tenho muita fé em Deus que essa pandemia vai acabar e que a gente vai transformar esse país num grande país. Que bom. Por último, você e a sua esposa Neire foram convidados para uma função bastante importante dentro da igreja. Hoje você vai me falar um pouquinho sobre isso, mas eu pergunto se hoje é a principal atividade que te ajuda a encarar seus desafios e a ajudar as pessoas aí com mais força. É isso, Marcos? É isso mesmo. Setembro de 2013, né, eu casei na igreja Santa Rita de Cássia com o padre Nivaldo. E pouco tempo depois, no mesmo ano de 2013, ele nos convidou. Falou assim, a gente quer convidar casais para ser ministro da Eucaristia. E imediatamente nós aceitamos, fizemos o curso de ministro, né? E em 2014 nós fizemos a investidura, porque o ministro ele não ordena, né? Igual padre, igual diácono, ele faz uma investidura, né? E aí de lá para cá, o padre Nivaldo foi embora, veio outro padre e a gente está sempre lá. Então, a nossa função de ministro é do padre. Se o padre falar que é para ficar, a gente continua. Se o padre falar que não precisa mais, a gente tem que sair. Então, mas é uma coisa que me dá muita satisfação. Eu sou muito alegre, muito feliz de poder servir a igreja, servir... Você tem muito orgulho desse papel, até porque, né? Meu pai era diácono, meu pai sempre estava dentro da igreja, meu pai sempre foi conhecido por estar dentro da igreja também. Ele é conhecidíssimo por todo mundo da igreja, dos mais antigos, é lógico, né? Então, assim, é o que eu sempre falo, se eu conseguir fazer 10%, ele era diácono, eu consegui ser ministro, já é uma grande coisa. Então, além de ministro, a gente faz parte também do diocesano, né? Que é o CAED, né? Que é o Conselho Diocesano com o Bispo. Então, a gente também faz parte com o Bispo, a gente ajuda no que for necessário, a gente faz um evento, até você já foi sorteado nesse evento. Já fui, então, muito bom, participem. Os últimos dois anos a gente não conseguiu, ano passado e esse ano a gente não consegue fazer por causa da pandemia, mas é um evento que ajuda a fortalecer a verba da diocese para poder formar novos padres, né? Então, apaga o estudo dos seminaristas. Então, isso aí é uma coisa que me dá bastante prazer também, mas administro é o que realmente me dá mais força e me faz me sentir mais útil dentro da igreja. Marcos, que papo gostoso. Obrigado pela presença. Já acabou? Já acabou. Eu preciso terminar. O Beto já está ali, já me puxando a orelha. Obrigado por ter vindo. Eu tenho um carinho, uma consideração muito grande por você. Sua história também é muito motivadora. Parabéns que eu consiga ser um pai também, metade do que o seu Pedro foi, ou 10% também para os meus filhos, e tem essa admiração que você tem por ele, eu também já vou ser bastante feliz. Obrigado por ter vindo. Eu que agradeço, André. Eu acho que essa vinda minha aqui realmente foi um bate-papo muito gostoso, e eu sempre gostei que as pessoas soubessem da minha história. E você me convidou e uniu o útil ao agradável. Então, espero que as pessoas tenham gostado também, e... seja o que Deus quiser. E se você precisar mais de alguma coisa, nós estamos sempre à disposição. Muito bom, muito obrigado. Sucesso nos negócios e na vida. O nosso RCN Negócios fica por aqui. Espero vocês até sábado para um novo bate-papo, sempre às 11 horas. Até lá. RCN Negócios. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Lotes de ranchos a partir de 361 metros quadrados, a 10 minutos do shopping. Pronto para construir, iluminação pública e rede elétrica, rua interna pavimentada, rede de água individualizada por lote. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú.